Renault lançou nesta quinta-feira, em todo o Brasil, o novo modelo de um carro que já é sucesso. Chegou ao mercado o Kwid Outsider, a nova versão do SUV dos compactos da Renault. Claro que a concessionária Dical Renault em Cajazeiras não ficou de fora do lançamento oficial. As principais novidades estão no design e na conectividade. A nova versão do Kwid traz o Media Evolution, central multimídia da Renault, única do segmento com tecnologia Android Auto e Apple CarPlay, que permite usar Spotify, Waze, Google Maps e reproduzir áudios de WhatsApp na tela de 7 polegadas touchscreen capacitiva, com melhor precisão do toque. O Kwid Outsider também recebe skis frontal e traseiro, barras de teto, proteção lateral, moldura do farol de neblina e calotas na cor preta. Já o interior do veículo apresenta novo revestimento dos bancos e detalhes alaranjados nos portas, volante e câmbio. O Kwid Outsider garante aos ocupantes um excelente espaço interno, compartimento de bagagem que acomoda 290 litros e banco rebatível, que chega até 1.100 litros. O compacto se destaca ainda pela maior altura do solo e ângulos de entrada e de saída dignos do segmento SUV. A versão Outsider mantém o baixo consumo de combustível, característico do Kwid, veículo mais econômico do segmento no uso misto. Você vindo até aqui a nossa concessionária, financiando com o banco da montadora, o banco RCI, você pode conseguir até R$ 2.000 de desconto a mais nesse veículo. Esses R$ 2.000 você pode utilizar como você quiser. Então, convido a todos vocês para vir aqui na Dical Renault de Cajazeiras, certo? Fazer parte aqui da nossa família Renault. Estamos aqui na Renault fazendo o lançamento do nosso Kwid Outsider. É um carro inovador, ele veio com várias modificações. Outside quer dizer diferente, ele é um carro realmente diferente, com preço, o melhor preço da categoria. Hoje a gente tem esse carro, que você tem ele com elevação maior do que os demais, porta-mala grande e tudo, com preço convidativo. Esperamos você aqui na Renault para você vir fazer o seu test drive e comprar o seu Kwid, sair de carro zero na hora.